O Lions Clube de João Levade Centro foi fundado em 19 de maio de 1962. Está localizado à Avenida Getúlio Vargas, no bairro Belmonte. O Lions promove diversos eventos com renda destinada à comunidade carente, tendo como principais ícones a carreata de Natal para arrecadação de alimentos e o concerto natalino. Seus membros atuam na APAI, Colônia Bom Samaritano e Asilo Lar São José.